Opa, fala rapaziada. Então, eu tava pela internet tentando desenvolver os meus dotes de programação, quando eu me peguei pensando, você tá ligado que os objetos, as pessoas em jogos, elas são feitas de polígonos, geometria, né? Mas muitas vezes isso pode fazer com que os jogos fiquem lentos por causa da quantidade enorme de polígonos que tem. Com isso em mente, eu me peguei pensando, será que dá pra criar um jogo totalmente sem polígonos? E pesquisando sobre isso, eu me deparei com um algoritmo chamado de Ray Martin. Como eu disse, geralmente pra se ter uma imagem 3D, é preciso de polígonos, para que depois o computador renderize. Com esse algoritmo, os pixels são renderizados diretamente na tela, sem a necessidade de polígonos. E é isso que eu vou tentar programar hoje nesse vídeo aqui. Para fazer isso, eu usei a Godot. Eu nunca tinha mexido na engine, então eu quero ver se ela consegue tancar o que eu vou tentar fazer hoje aqui. Antes do vídeo começar, já deixa o like, já se inscreve e bora ver o que sai disso daí. Bora lá! Ok, Godot aberta, projeto novinho. Já dá pra gente começar a programar. Mas antes, eu tenho que saber como é que o algoritmo funciona. Espia só. Primeiro, eu vou ter que adicionar uma câmera. Essa câmera vai ter um raio que vai apontar pra uma direção. Primeiramente, a gente vai calcular qual a distância da câmera pro objeto mais próximo. Tendo esse valor, agora a gente sabe quanto que o raio pode marchar sem bater em nenhum objeto. Depois a gente vai ter que fazer isso de novo. De novo e de novo. Vai chegar um momento que a distância entre o raio e o objeto mais próximo será bem pequena. Isso quer dizer que a gente bateu em um objeto. Quando isso acontecer, eu pego o tamanho desse raio aqui. E bora pro código. E depois de uma trabalheira codando isso daqui, a gente vai ter um incrível círculo no meio da tela. É, rapaz, interessante. Mas calma. Isso daqui, na verdade, não é um círculo. Isso daqui é uma esfera. Sim, uma esfera tridimensional. Só que ainda não é possível ver a tridimensionalidade dela, porque eu não programei ainda o sistema de iluminação pra gente conseguir ter a noção de profundidade. E a iluminação é feita do seguinte modo: pra cada pixel da esfera, eu vou primeiramente ter que calcular uma coisa chamada de normal. Você pode imaginar uma normal como uma seta que aponta pra frente da superfície da esfera. Depois é preciso checar o quão virado em direção à luz a normal está. Isso vai dar pra gente uma porcentagem. E para cada pixel, a gente vai pegar a cor que a gente quer para a esfera e multiplicar por essa porcentagem. Assim, pixels que estão na frente da luz vão ficar mais claros. Os que estão um pouco mais virados vão ficar um pouco mais escuros. E pixels que estão totalmente ao contrário da luz vão ficar totalmente escuros. E depois de ter codado isso na Godot, temos aí a nossa primeira esfera feita com Ray Martin, bem sombreada. Mas tendo isso feito, eu percebi um problema. Como vocês podem ver aí, eu não tô conseguindo selecionar a esfera. Isso porque essa esfera ela não é nativa da Godot, eu tô fazendo ela por cima. Então se eu quiser selecionar, mover ou rotacionar, igual eu faria com outras coisas da Godot, eu vou ter que fazer um script pra isso. Mas antes eu queria testar uma parada. Pera aí, deixa eu pegar o código, deixa eu fazer só isso daqui. Meu Deus do céu! O que que tá acontecendo? Puta... Tá bom, pera aí, deixa eu só cortar aqui e quando eu conseguir fazer o que eu quero fazer eu já volto. Aê, foi! Bolas, muitas bolas. Com uma linha de código só eu fiz a esfera se repetir infinitamente. É sério, eu posso ficar aqui o dia todo e as esferas nunca vão acabar. E mesmo assim o FPS sempre se mantém alto. E esse negócio de ficar se repetindo infinitamente tem um nome. O nome disso é fractals. Com os fractals é possível criar padrões que se repetem infinitamente e criar essas imagens que você tá vendo aí na tela agora. É sério, irmão, pode dar zoom à vontade, não vai acabar nunca. E eu até tentei procurar mais sobre eles e tentar juntar com o Ray Martin, mas eu fiquei um pouquinho traumatizado. Tá, ok, eu vou deixar isso quieto um pouco. Mas enquanto eu tava procurando por isso, eu achei esse código aqui. Eu não faço ideia de como é que isso aqui funciona, mas vamos ver o que sai disso daqui. Uou! Caraca, velho. Ah, ok, isso aqui é bem legalzinho de mexer. Então, voltando aqui. Eu fiz um script pra conseguir controlar as formas com os controladores nativos da Godot. Agora dá pra rotacionar e mover. Mas isso leva a outro questionamento. Como que eu vou conseguir fazer modelagens assim? Bom, na modelagem tradicional com polígonos, você consegue pegar um objeto e fazer várias manipulações com ele. Como fazer extrudes, square faces, etc. Com o Ray Martin, você vai juntando as formas pra modelar o que você quer. Mas simplesmente não dá pra ficar um negócio legal com isso daqui. As formas elas ficam rígidas quando elas estão juntas. Por exemplo, se você tentar modelar um rosto, vai ficar isso daqui.
Por isso eu vou implementar uma coisa chamada de Smooth Unions, o que vai fazer com que a união entre duas formas fiquem bem mais suaves e fique melhor para modelar. E depois de colocar isso na Godot, tem esse resultado aqui. Que na moral é muito bom de ficar vendo isso daqui. Ai, que gostoso. E vendo isso daqui, eu achei que seria muito interessante fazer uma lâmpada de lava, porque isso parece muito com aquele líquido que fica dentro da lâmpada. E daí eu comecei, modelei a lâmpada no Blender, exportei e coloquei na Godot. Só que aí eu percebi uma coisinha um pouco estranha. As formas criadas pelo Ray Martin estavam sempre passando por cima da lâmpada. E lá fui eu tentar corrigir isso daí. Olha aqui esse cenário que eu montei pra tentar entender o que estava acontecendo. Você consegue ver o que é próprio da Godot e o que é o Ray Martin? Pois é, não dá, né? Mas é só dar uma viradinha aqui... Quebrou, olha só. Isso aí acontece por uma coisa chamada de Depth Test, o qual eu não tô fazendo na hora de codar o Ray Martin. Olha só isso aqui. Primeiro, a Godot ela faz a renderização dos objetos que são próprios dela. As formas do Ray Martin que eu tô codando, elas são renderizadas por cima, como se eu estivesse pintando as formas diretamente na tela. O problema é que eu não tô levando em consideração o que que tá na frente e o que que tá atrás. Para fazer isso, eu preciso de uma informação que a própria Godot já me dá, que se chama de Depth Texture. Basicamente, é a informação de profundidade. As partes mais escuras dessa imagem aqui é o que está mais perto da câmera, e as mais claras é o que está mais longe. Tendo essa informação, é só fazer cada pixel do Ray Martin apenas renderizar quando eles estiverem na frente. Olha só, essa daqui é a visualização de profundidade na Godot. E com algumas alterações de código, o problema é resolvido. E aí, a gente consegue ter a nossa lâmpada de lava. Outra coisa que dá pra fazer com o Raymar... Parou. Bom, o que que acontece? Devido a diversos motivos que tiveram durante o ano, esse projeto aqui ficou se arrastando por muito tempo. Sério, eu acho que eu comecei a fazer ele antes do meio do ano passado. A ideia era até explorar mais o Ray Martin e até criar um jogo com ele. Mas assim, eu já tô ficando de saco cheio disso daqui. Além de estar empacando outros vídeos que eu quero soltar aqui no canal, então... Desculpa, eu vou finalizar esse vídeo por aqui sem terminar. Mais um projeto não terminado aqui pro canal. Mas, então é isso. Se gostaram do vídeo, clica no like, se inscreve aí. E é isso daí. Aqui quem fala é o Chus, quem se despede também. Falou, rapaziada. É o Chus!